ele tem que fazer, ou seja, trabalho de verdade, e quando o IO voltar, ele continua já com os dados que ele estava recebendo. Só que isso é complicado, porque você, a maneira que eles conseguiram, que é basicamente próxima ao que o Node.js faz, é você ter callback e error back para cada request, cada requisição, cada vez que você pede IO. Então, isso fica muito complicado. Fica muito complicado de manter, principalmente você tem que fazer 10 requisições, significa que você tem que ter 10 callbacks e você tem que começar a alinhar isso. Existem algumas maneiras de você resolver, só que a maioria das maneiras no Ruby, por ele não ter IO the function, são mais complicadas de manter ainda, você tem que fazer mágica. Então, por exemplo, os eventos que você tem são difíceis de testar, eles são difíceis de acompanhar e eles não são o que a gente está acostumado. A gente está acostumado com chegar e dizer, você faz a aquisição e você continua e ela já tem o dado pronto. Bom, será que a gente tem alguma outra opção? A gente tem mais complicações, as threads no MRI não são concorrentes. Isso significa que você rodar duas threads ao mesmo tempo não quer dizer que as duas coisas vão estar rodando ao mesmo tempo, porque você não está usando dois núcleos. Ruby tem um global interpreter lock. Quando você faz uma linguagem, você tem um global interpreter lock, é uma maneira de tornar tudo mais fácil, tanto para o programador, quanto para quem está desenvolvendo a linguagem. No Ruby 1.8, você tem um conceito de green threads. Significa que as threads rodam a nível de VM. Então, só que todas essas threads são paradas por um GUI. O GUI diz o seguinte, beleza, essa thread está rodando, mas só essa thread vai rodar de vez. Quando a outra thread quiser alguma coisa, ou quando ela for rodar, ela tem que parar e esperar a primeira thread acabar o que está fazendo. Ele passa pelo interpretador e cria uma thread no kernel. Significa que o Ruby inteiro é uma thread no kernel. No Ruby 1.9 eles já mudaram isso. Pois você tem as green threads, você ainda tem o GIL, só que você tem várias threads no OS. A vantagem disso é que quando você pede um I/O no Ruby 1.8, você bloqueia tudo. Se você tem 300 threads, você vai bloquear as 300 threads. No Ruby 1.9, não. Quando você pede um I/O, ele manda o I/O para essa thread e as outras threads continuam no mesmo esquema que elas deveriam fazer. Por outro lado, o JRuby e o Rubinius 2.0, eles têm threads de verdade. Uma green thread é mapeada para uma OS thread e tudo funciona beleza como deveria funcionar. Então, a maneira que eles conseguiram para resolver o problema de você ter um GIL e você ter várias threads é você ter 10 milissegundos para rodar cada thread. Significa que é um fair scheduler. Toda thread ela tem o mesmo tempo para rodar, depois ela é interrompida e uma outra toma seu lugar. Então você tem 3 threads, 10 milissegundos, próxima thread, 10 milissegundos, próxima thread. Se ela não terminou o que ela tem que fazer, problema dela, vai para a próxima. Próximo tempo que ela tiver para rodar, ela continua. E, bom, a partir do Ruby 1.9 entraram os fibers. Os fibers funcionam de maneira parecida com threads, só que ao invés de usar o fair scheduler, o scheduler fica a cargo do programador. A gente tem o controle sobre quando vai parar e quando vai voltar. Isso é mais leve, rápido, mas é muito mais complexo de manter porque você é obrigado a controlar o scheduling. E outra coisa, não tem concorrência. Se você quiser ter concorrência em uma implementação como o JRuby, por exemplo, você tem que colocar a fiber dentro de uma thread. Bom, aqui a gente está simulando, são duas threads. Uma tem 50 milissegundos de tempo de processamento real, e a outra tem um I/O e depois disso ela tem 10 milissegundos de processamento. Então o que a gente faz? No fair scheduling, aqui, você tem 10 milissegundos, volta, 10 milissegundos, esperou o I/O, ainda não voltou, volta, processa, volta. Então ele vai ficar voltando. No final você acaba demorando 100 milissegundos para processar isso, porque você tem que fazer essa mudança de contexto várias vezes. Com as fibers, não. Com a fiber, você pediu o I/O, você parou a fiber, vai para a próxima. Então você pega os 50 milissegundos que ele está realmente processando alguma coisa de verdade, e até lá o I/O já voltou. Quando o I/O voltou, você termina de processar e você acaba economizando 40 milissegundos nessa brincadeira. Bom, mas beleza, como isso nos ajuda com o nosso problema? Que é mais ou menos o que eu expliquei. E o Event Machine, ele tem várias extensões de C, e ele roda os I/Os em threads separadas, a nível do C mesmo, e retorna um callback, roda um PROC quando elas terminam. Então, se a gente colocar todo o nosso código em Fiber, e dizer que no callback dele, ele vai dar um resume no Fiber, a gente pode transformar isso
Note que a gente tem uma request, um callback, depois outra request e outro callback. Isso. A gente tem um método simples que resume o fiber quando ele termina e nossa request está totalmente procedural. A gente não tem callback, a gente não tem mudança de contexto. Todo aquele alinhamento de callback que a gente tinha, que não era muito, mas a nível de demonstração, acabou. Está fazendo tudo proceduralmente. E bom, a gente tem o Event Machine Synchrony, que é uma outra gem, que ela faz isso. Ela te dá um contexto de fiber em que você pode rodar qualquer request do Event Machine proceduralmente e ele vai retornar o callback, ele vai cuidar de tudo. Cuida a parte complicada da gente, coloca o bloco dependendo do fiber e cuida do scheduling da fiber para retornar assim que o blocante ocorrer. Isso obviamente só funciona no Ruby 1.9. E tem uma outra coisa. A melhor implementação hoje para rodar Event Machine e o Synchrony, para rodar com Fibers, é 1.9.3. O JRuby, ele tem um problema que não é exatamente um problema, mas foi a solução que eles encontraram, que é mapear uma Fiber para cada... uma Fiber em uma thread. Então, uma Fiber no Ruby normal é muito mais rápido e muito mais simples de levantar que uma thread. Então isso fica bem mais lento. Existe um patch, que se não me engano você faz o patch na JVM mesmo, em que você consegue mapear isso em uma corrotina. Aí já é outro esquema e você consegue realmente essa velocidade. Mas segundo o QMX, nosso consultor de Java... 2013. Só vai entrar em 2013. Isso. Bom, vamos pro próximo. Só que isso não é aplicado pro REC. Hoje as soluções que a gente tem de stream pro REC, de poder utilizar e eu não bloqueio no REC, não são legais. E o Golia tem uma solução para isso. Ele é basicamente o Event Machine, um HTTP parser rápido, que é o HTTP parser do Mongrel e agora do Puma também, e Fibers. Isso, retorna em amor. O Golia tem uma classe principal chamada Golia API. Todos os serviços que a gente cria devem dar essa classe. Ele fornece métodos para cuidar de requisições HTTP. E outra coisa, o Golia não é hack. Não vá achando que os seus middleware hacks vão funcionar, nada vai funcionar, porque ele tem a API dele é própria. Existe uma chance que funcione porque alguns métodos são parecidos, mas não todos. E esse é um service do Golia. Quando eu implementei o projeto que eu utilizei ele, eu preferi colocar vários services. Talvez exista uma outra maneira mais organizada e melhor para fazer isso, mas eu não encontrei. Você tem a classe. Existe uma peculiaridade, a classe principal que você chama, ela tem que ter o mesmo nome, obviamente snakehasing, da sua classe principal do Golia API. Então, por exemplo, se você quiser rodar esse hello, você tem que ter um hello.rb. E esse hello tem que responder um método response. Response basicamente recebe como argumento um environment e retorna um array que nem o hack retorna, mesma coisa. Bom, aí ele tem um esquema de middleware próprio também, que é basicamente uma interface bem parecida, tem um método call e não tem muito truque. E eles funcionam por composição. Você pode acumular vários deles e para conseguir o resultado que você quer. Então, por exemplo, eu tenho nessa request o Golia hack params, que ele me dá um hash params que eu consigo controlar. O default webtype, que ele faz o setupzinho do webtype. O formatter JSON, que ele retorna tudo como um JSON. E o render, que juntando com aqueles dois em cima, ele transforma a minha request em um JSON automaticamente. E o heartbeat. Heartbeat ele cria uma path em barra status que basicamente retorna 200. Você pode usar isso para monitoramento com nagens, por exemplo. E, bom, a streaming, ele suporta nativamente, que é o grande exemplo do Event Machine, é streaming, WebSockets. E com o Event Machine fica ainda mais fácil porque você, apesar de você estar rodando Golia, você continua tendo acesso a tudo que o Event Machine te fornece. Então, por exemplo, a gente tem uma classe que, esse é um outro método que ele define vários, onReaders, esse response, e o response é o principal, ele está mandando, o stringSend vai mandando a requisição sem fechar, e no final, depois de 10 segundos, ele manda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, manda um boom e termina a conexão. E depois ele retorna o stringResponse, faz basicamente retorno estado 202 com um exStringGolief, como um header. Bom, ele também fornece um API roteamento tipo hack router, que é feito com uma camada de proxy, basicamente uma classe de proxies
em cima disso, que liga cada serviço a um path. Então, se você quiser ter vários paths, você não usa a mesma classe, você usa uma classe para cada path e vai montando isso. A classe proxy não precisa definir o método response, é o único caso que você não precisa definir. Se você esquecer de definir, você não vai ter o resultado. Além de você não ter o resultado que você deseja, o Golia vai reclamar muito. Então, a gente tem uma classe Hello World, que define o método response daquela mesma maneira, um post Hello World, que é a mesma coisa, define o mesmo método. E aqui, esse API router, a gente está fazendo o roteamento dele. Significa que um get Hello World vai para a primeira classe e um post Hello World vai para a segunda classe. Bom, ele fornece também um API de configuração. Ele carrega automaticamente um arquivo com o mesmo nome do service que você definiu dentro da classe, dentro da pasta config. E dentro desse arquivo que ele faz, ele coloca dentro do próprio contexto do Goliath, inclusive se você quiser mudar alguma coisa do Goliath dali dentro você consegue tranquilamente. O config fica disponível como um hash. Depois que ele é carregado, as chaves que você definiu viram métodos dentro do arquivo source. Significa que se você tiver um método, sei lá, redis, você se definir config redis, você vai ter um método redis no seu arquivo de service. Então isso significa que vocês têm que ter cuidado com o nome que vocês vão colocar, porque no mínimo ele vai reclamar. Porque, como eu mostrei, na configuração o config redis é uma conexão do redis, e no código eu consigo utilizar o redis tranquilamente. E para testar código do Goliath é tão simples quanto testar código no Eventer, não tem nenhuma dificuldade mais, porque ele fornece um test helper chamado ifAPI. Esse ifAPI eu passo a classe do meu service e rodo isso dentro desse bloco. Eu testo ele sincronamente, eu não preciso fazer aquelas magias que você precisa fazer para rodar com um event machine, para testar com um event machine. Funciona perfeito. Então aqui, no Stack Helper, eu adiciono isso aqui. E isso é um exemplo de um API. De um ifAPI para teste. Ainda tem uma coisa a mais. Dentro desse método API você tem um hash config. E esse hash config você consegue fazer dependency injection do que você precisar. Se você precisa de um MySQL, você coloca que o config MySQL é um mock. E eu simulo como eu quero fazer. Se eu quiser fazer uma classe diferente, eu simulo. Isso facilita muito testar. Às vezes fica até mais simples que testar coisas com rap puro. Bom, obrigado. Foi basicamente isso. Espero que não tenha sido muito denso. E mais uma coisa. Esse é o Food for Tough. São coisas que vocês podem dar uma pesquisada, dar uma olhada e testar. Que dá para você se divertir muito. E eles são soluções parecidas com o Goliath em algum momento. Esse é o NIO for R, que ele fornece uma camada de I/O não bloqueante também, e o celuloide e o celuloide I/O, que são a implementação de futuros em cima do NIO for R. Isso significa que você pode pedir uma request do MySQL, mas ele só vai bloquear quando você definir que quando você precisar mesmo. O NIO e o NET, que fornecem basicamente a mesma coisa aqui para o Java, e o Node Fibers, que é algo muito próximo do Goliath, só que para JavaScript. Essas são as referências e é isso. Perguntas? Você usa ele em produção? Como é que você faz deploy? É a mesma coisa, uma classe Ruby. Você dá um Ruby com os argumentos, é simples. Não tem truque. Se você for colocar no Heroku, você pode colocar um foreman e ele vai funcionar tranquilamente. Eu já vi a camiseta aqui, ó. GG. Não sei. Não, acho que são todas. Tem GG sim. Então, já que ele usa o Rack, né? Ele é tipo. Ele tá no mesmo nível do Rack, geral. Sim. Ele é um substituto para o Rack. Então eu consigo colocar o Event Machine em cima dele e colocar o framework. Pelo contrário, ele roda em cima do Event Machine. Tá, era mais ou menos isso. A minha pergunta é o seguinte, eu realmente não sei, é curiosidade. O Event Machine, ele é compilado em C, tanto que você vai instalar, ele tem sim. E ele tem um pool de threads. Então, por exemplo, quando eu quero fazer uma coisa, porque assim, você vai bloquear o event loop. Então você vai fazer uma coisa que vai demorar, você joga no pool de threads, do próprio Event Machine.
Por que que, você sabe dizer, por que que o Goliath preferiu usar o Fiber, que é uma coisa altamente trollável? Assim, o próprio Tenderlove fica zoando que ele fez uma implementação de Fibers que funciona, que na verdade Fiber igual a Thread. Ele fez assim uma classe. Sim. Porque e o outro Fiber tem a deficiência do 4K de stack. Passou. Sim, 4K isso. E explode. Então você sabe dizer por que que o Ilya ele decidiu usar Fiber e não Threads, pool de Threads do Multimachine? Então, a questão é que você usar o pool de Threads, você não tira a complexidade de você ter callback, você ter esse tipo de coisa. E outra coisa, não se enganem, ele roda com Threads. Só que ele roda as Fibers dentro da Thread Pool. A questão é que, ao contrário das Threads, as Fibers não são concorrentes. Ou pelo menos as Threads em implementações corretas. Então sim, ele escolheu por causa para você poder controlar o scheduling e para você poder fazer um código similar a um código síncrono sem ter complicações. É, porque, por exemplo, o próprio Event Machine tem os conceitos de future. Então você pode falar assim, roda isso aqui, então é mais ou menos isso, tipo, o negócio da Fiber. Então, basicamente. Eu fico imaginando por que que ele não fez isso, sendo que o Fiber não tem mais implementação. Não sei agora no Ruby 9.3, se tem mudado. Eu participava da lista de discussão do Goliath, o Ilya falou que era principalmente pelo fato desse pseudo-síncrono. Tá, é mais uma questão de design, de código, do que um post que ele fala. A legibilidade. O Fiber é para deixar a legibilidade do código legal para coisas assim. Ah, entendi. Tá, entendi. É basicamente programmer love, não tem... Não tem uma melhoria técnica. Tem uma palestra dele falando só sobre por que ele implementou algumas questões de threading e Fiber e tal, do Ilya. Acho que na Golgaruco ou na RubyConf. Na Golgaruco. Lá na Golgaruco, né? No Confreaks tem o vídeo, faz algumas semanas. É bem legal esse vídeo. E ele fala ele comenta essa questão de threads, limitações de tamanho de threads, de fibers e tudo mais. Golgaruco. É bem interessante. Sim. Eu confio muito no trabalho dele, porque o cara é muito foda. Ele é muito foda. Qualquer coisa que ele escreve, se eu não concordar, pra mim é uma minha... Não, eu já tenho, falando. Dá pra ver aqui, ó, que falou. É, dá pra ver. Mas é só pergunta. Mas não, beleza, eu confio muito no trabalho, eu só queria saber por que ele usou Fiber, sendo que é um negócio que tá em muita discussão, assim, que é tipo Ruffle Scale, né? Fiber. A questão pelo qual eu utilizei não foi pra ser. No projeto que eu utilizei não foi pra ser escalado. É porque a princípio o projeto que eu ia utilizar ia precisar esperar muito tempo em I/O, ele ia fazer pub-sub do Redisel, acabei selecionando uma solução que fosse em cima do Event Machine. E essa pareceu ser mais simples pra mim. E eu acertei, eu acho. Mais alguma pergunta? Isso é pra causar comoção, mas... Qual que é melhor? Thread ou Event Machine? Event Machine usa Thread, então... Eu acho que não existe melhor. São soluções diferentes, sendo que um utiliza o outro, então... O Event Machine é uma camada mais simples pra você poder usar Threads. Resumidamente. A pergunta era para comover mesmo, porque por coincidência, na semana passada, rolou uma tweetada de um paper onde os caras fizeram um levantamento de 2011 agora, e falaram que justamente, depende do cenário, os caras conseguem medir o quanto é bom o Invented Basic e o quanto é bom o Threads. É isso. Sinceramente, eu não substituí o outro. Isso é uma coisa, eu li esse paper, só que tipo, eu consegui tirar duas conclusões do paper inteiro. Três. Primeiro que o título é troll. Eles fizeram o título para fazer buzz mesmo. Segundo que o que ele fala é que as implementações de thread hoje são ruins. E que existe uma maneira de fazer uma melhor. E outra que threads são melhores se você tem uma máquina com 32 cores, se você tem alguma coisa que realmente vai aproveitar disso. Se você tiver uma máquina commodity na Amazon, o evento é mais inteligente. Claro que eu posso estar errado, mas a minha humilde opinião foi que é isso. Ninguém mais quer ganhar camiseta, é isso? Já acabou a camiseta. Essa é a última. Próxima palestra. Então o próximo que você vai falar é essa aqui. Ô, tio. Ele já ganhou, Tio.